Mutumbá para que é de Mutumbá, Calofé para que é de Calofé, Mucuyu para que é de Mucuyu e Saravá para que é de Saravá. Está entrando no ar mais um programa nas Folhas da Angola, que essa pessoa que vos fala, Pai Joãozinho de Xangô. Gente, eu começo o programa de hoje agradecendo, tá? Principalmente as pessoas do Face, que me acompanham pelo Face, pelas curtidas, pelos depoimentos, pelas visualizações das mensagens que eu falo todo dia de manhã. Eu agradeço muito mesmo, tá? Que é, me dá incentivo. E as pessoas, pô, Pai Joãozinho, as suas palavras, cai como uma luva, pô, Pai Joãozinho, as suas palavras me ajudam. Isso eu estou muito feliz mesmo. Eu queria começar o programa falando sobre isso. Mudando de assunto, gente, olha só. E é que eu falo, a gente tem que estar interagindo com tudo, não é verdade? Hoje também eu vou falar de uma coisa. Essa chacina que houve aí lá nos Estados Unidos, né? Nos Estados Unidos, não foi? Que matou lá, o rapaz entrou lá no boate gay, saiu matando todo mundo. Eu, Joãozinho de Xangô, eu sou contra qualquer tipo de intolerância, entendeu? Eu sou contra, não vou negar para vocês que eu sou contra. E fiquei muito triste, porque são pessoas que só querem viver. Eu acho que as pessoas têm o direito de viver do jeito que quer, a partir do momento que não agride ninguém. Tá entendendo? Muita gente pode até se assustar com o que eu vou falar, mas eu acho que certas coisas também, entendeu? Tá muito agressiva, entendeu? Mas eu também concordo que a pessoa viva do jeito que quiser. É que eu acho, eu aprendi com meus antigos assim, principalmente com a minha família. Meu direito termina quando o do outro começa. O meu direito começa quando o do outro termina, entendeu? Lógico, ninguém é obrigado. As pessoas, o que eu também tô querendo falar o seguinte, tudo agora é intolerância, tudo agora é preconceito, tudo agora, entendeu? Lógico, a gente tem que ser respeitado. Eu quero ser respeitado porque eu sou gordo, eu quero ser respeitado porque eu sou espírita, eu quero ser respeitado porque eu sou preto, eu quero ser respeitado porque eu sou branco, eu quero ser respeitado porque eu sou magro. A gente exige respeito, mas o meu respeito não dá direito da pessoa ser obrigada a gostar, tem que me respeitar. Se não gosta, guarde para si. Porque é como eu falo, às vezes eu vou num lugar, eu não gosto. Mas eu não vou obrigar a pessoa a mudar ou a coisa a mudar porque eu não gosto. Eu me levanto e me retiro. Ponto. Por quê? A casa da pessoa, o axé da pessoa, cada um mexe a panela do seu jeito. Se eu não me sinto bem ou eu acho errado aquilo que está acontecendo ali, para que eu vou ficar até o final para depois ficar falando mal? Porque aí eu, de vez de ser contra, eu viro conivente. Então, se está errado para mim, está errado para mim. Então, eu vou pegar e vou me levantar e vou me embora. Com respeito a esse negócio do preconceito, é que eu falo, realmente, eu exijo respeito. Não me importa que a pessoa não goste, mas me respeitando é o ponto. Porque as pessoas também estão ficando agressivas com isso, entendeu? E são coisas que realmente tá deixando a cabeça do povo muito confusa, lógico. Aquele rapaz, ele não teve direito nenhum. Eu acho que ninguém tem o direito de fazer o que foi feito. Ninguém tem o direito de tomar decisões por ninguém. Entendeu? Mas por outro lado também, eu penso também pelo outro lado. De tudo agora é preconceito, tudo agora você vê. Depois que eu fui criado, lógico, eu fui criado há muitos anos atrás, escutando o quê? Pata de galinha no mata-pinto. Hoje, tá? Desde quando criaram, lógico, tem pais e mães que abusavam, botava colher quente na mão do filho, ovo quente na boca, arrebentava a criança toda, isso eu também sou contra, tá? Mas eu também sou a favor de vez em quando dar uns tapinhas na bunda. Porque as crianças, porque eu aprendi o quê? E é verdade, se a pessoa perde respeito pelo pai e pela mãe, não vai respeitar mais nada e mais ninguém. Não respeita. Se perdeu o respeito pelo pai e pela mãe, não respeita-se mais nada. E esse boom de informação, as pessoas estão perdendo respeito sobre tudo. É a minha opinião. Porque eu vejo hoje em dia, uma criança, porque é uma criança de 10, 9 anos, Colete, Colé, sai coroa. Se meu filho tivesse 10 anos e me chamasse de coroa, ele ia correr. Ele ia correr. Então, são coisas que está muito embaraçado o negócio. Eu acho que está muito
as informações estão vindo, as leis estão vindo, mas está faltando dar aquela direcional, sabe? Olha, você hoje você tem esse direito, mas se você não fizer, você também tem aquilo para acarretar. Foi o que outra vez eu falei. As pessoas pensam que sair da casa do pai e da mãe com direito para o conselho tutelar vai para uma colônia de férias, e a situação não é essa. Então eu realmente fiquei muito sensibilizado com o que aconteceu nos Estados Unidos, porque as pessoas as pessoas vão copiando, não é verdade? As pessoas mesmo vão copiando a situação. Daqui a pouco vai ter isso aqui, vai ter isso ali, vai ter isso aqui, vai ter isso lá. Realmente me assusta. E eu espero que os orixás todos estejam acalentando o coração de um pai, de uma mãe, que eu vi muita gente chorando por essa situação. Eu tenho certeza que os orixás vão estar acalentando o coração desse povo. Eu realmente peço paz no coração desse povo. É como eu falo, é muito chato, né? Porque não aconteceu com ninguém da minha família, que eu acho que eu não tenho que esquentar, não pensa assim não, tá, gente? Porque pode acontecer com a minha família, né? Porque aquele velho ditado, né? Vamos fazer franco. É, gay é o filho do vizinho, meu filho tem problema. E não é nada disso. É muito fácil jogar na sua sujeira por debaixo do tapete e ficar apontando a sujeira dos outros. E eu acho isso erradíssimo. Erradíssimo, entendeu? Outra coisa que eu queria falar com vocês, comentar com vocês, entendeu? É com respeito a esse monte de... É que eu falo, a pessoa tem o direito de lutar por aquilo que acha que é ideal, mas também abusar, quebrar, arrebentar, fazer acontecer, eu não sou de acordo não, sabe? Eu não consigo ficar de acordo com uma situação dessa. Porque depois vai milhões, porque aquilo que vale 10 reais, quebrou, se transforma em milhões que é próprio nós mesmo temos que pagar. Então fica meio difícil. O que é que eu falo? Quem conhece real é a classe baixa, que a classe alta é só milhão. Quem conhece real é a classe baixa, porque é a classe baixa que vai todo dia no mercado, todo dia vai ver seu preço, vai ver suas coisas. A classe alta não quer saber. Manda o empregado lá falar, manda o empregado comprar e não quer saber. Mas nós que somos povo, realmente a gente precisa estar de olho, tá entendendo? Gente, outra coisa também que eu quero falar com vocês. Quem quiser participar do curso sobre Umbanda, é só entrar em contato comigo. Eu mudei a situação, porque as pessoas, o negócio de horário, fica muito difícil, que é no centro da cidade. Então, me liguem, quem quiser participar, me liguem, eu estou fazendo aula individual, entendeu? De vez de fazer grupo, eu estou fazendo agora aula individual, porque um tem um horário aqui, o outro tem um horário lá, outro tem um... Pois não sei o que eu quero fazer, mas só posso ser à noite. Então, tem que casar. Então, eu resolvi fazer o quê? Aula individual, tá? E eu estou estudando também para ver negócio, porque eu não sei ficar escrevendo. Então, eu estou vendo para fazer apostila para quem, pessoas que não moram no Rio de Janeiro, que quer fazer o curso, quer essa apostila. Muita gente está procurando para falar sobre apostila. Então, a gente está começando a agitar isso também. O que que acontece? Graças a Deus, o meu programa tomou uma dimensão muito grande. E só eu, a filmadora, Pai Mesquita, a Sulimar de vez em quando. Agora tem o Ayrton também, que está dando uma força. Um boom muito grande que está acontecendo com o programa. Então a gente faz uma coisa, perde outra, faz outra coisa, perde outra. E a gente está procurando organizar isso tudo, tá? E eu também tenho meus afazeres, o Mesquita tem meus afazeres dele, a gente não vive só do programa. E a gente está procurando ajeitar isso tudo que a gente vai ajeitar, tá? Eu prometo isso a vocês. É aquele lance, né, meu filho? É muita coisa com um mordinho só, entendeu? Mas a gente está procurando ajeitar isso tudo, tá legal? Hoje também, agora, esse mês de junho, se festeja muita coisa. Muitos orixás, né? Parece que é o meio do ano, né? E um dos orixás que a gente festeja, que é São Jerônimo, que no sincretismo é Xangô, que é no dia 29 de junho. E São João Batista, que é dia 24 de junho, que muita gente festeja Irá, no dia 24 de junho, festeja Irá, que é São João Batista. Mas eu festejo a qualidade do meu santo no dia de 29, e que é dia de Xangô, entendeu? Santo poderoso, um orixá forte, temperamento forte, mas porém justo. Sabe a hora que tem que alisar a cabeça e sabe a hora que tem que dar seus cascudos. Isso é Xangô. E é que eu falo, muita gente
acho que qualquer coisa que tenha a ver justiça tem que recorrer a Xangô. Só que esquece que Xangô vai fazer a justiça. Então, muita gente se sente injustiçada, mas, né, mas vai lá e recorre a Xangô. Ah, eu fiz isso para Xangô, fiz aquilo para Xangô e veio contra mim. Ele fez justiça. Ele fez justiça. Ele vai fazer a justiça dele. E, às vezes, o que a gente acha que está sendo injustiçado, a gente que está sendo injusto. Só que a gente não quer aceitar, né? Então, a gente acaba pedindo interferência de Xangô numa situação e ele vai fazer o que ele achar melhor sobre respeito à justiça. Esse é Xangô. Entendeu? Eu estou correndo do programa também falando outras coisas. Outra coisa, gente. Muita gente me procura pedindo para me falar sobre fundamento, essas coisas todas. Olha só. Fundamento, cada axé tem os seus fundamentos, tem lá seus fuxicos. Então, não adianta a pessoa me pedir, porque eu não sei quem está do outro lado me pedindo. Se é feito, se não é feito, se é zelador, se não é zelador. E certas perguntas que as pessoas me mandam, é notório que é pessoas, Iaô, a Bian, está nascendo agora dentro do santo e já quer botar a carroça na frente do burro. E é que eu falo, que toda vez que a carroça está na frente do burro, porque a carroça está dando de ré. Então, não adianta me pedir para falar sobre fundamento, porque eu não vou falar. Não é porque eu não sei, não é porque eu tenho medo, não é nada disso, que eu não tenho medo de nada. Só tenho medo de uma coisa. Eu tenho medo da morte. Eu não tenho medo da doença. Eu tenho medo da morte. Eu morro de medo de morrer. Entendeu? Isso que eu falo. Quero morrer com 120 e dar um trabalho a todo mundo. Se lá tem florzinha, se tem carneirinha, se tem anjinho, eu não quero saber. Me deixa aqui com tiroteio, violência e dinheiro. Tá entendendo? Só tenho medo é disso. Mas eu também não estou aqui para poder ficar falando um negócio de fundamento para uma pessoa que eu não sei quem me pediu. Que é muito fácil as pessoas hoje em dia estarem, porque na internet tem um monte de informações, entendeu? E as pessoas hoje em dia estão abrindo casa com informações de internet. E eu não. Eu limpei muita bunda de galinha, troquei muita água de quartinho para chegar onde é que eu cheguei. Tá legal? Não tem nada contra quem faça suas coisas. É só eu que não vou fazer. É o que eu acabei de falar. Não posso falar que ninguém está certo ou errado. Mas na minha casa eu não faço. Entendeu? Não critico. Se eu chego num lugar e vejo que não está me satisfazendo, eu vou me embora. Isso não é só casa de candomblé, não. Até qualquer tipo de reunião. Eu cheguei, senti que não está legal para mim, eu não vou acabar com festa de ninguém, nem vou ficar criticando. Levanto e vou me embora. Ponto. Para que eu vou ficar lá, estar dentro de um lugar para depois ficar até o final, para depois sair falando mal? Não. Isso aí para mim é errado. Tá legal, gente? Não estou nervoso, hoje eu estou até tranquilo, graças a Deus estou muito tranquilo. E daqui a pouquinho eu volto com mais um quadro do programa, As Folhas da Glória. Eu tenho pontos, não tem aqueles pontos que toca mais na gente, não é verdade? Principalmente na parte da Umbanda. E um dos pontos de Xangô que me toca muito na parte da Umbanda, que tem até um pedaço na oração, que é assim: quem mora na pedreira é Xangô, senhor do meu destino até o fim. Quem mora na pedreira é Xangô, senhor do meu destino até o fim. Se um dia eu perder a fé no meu Senhor, rolai esta pedreira sobre mim, meu Pai Xangô. Se um dia eu perder a fé no meu Senhor, rolai esta pedreira sobre mim, meu Pai Xangô. Gente, eu acho esse ponto é tudo, sabe? É um ponto que me toca muito, é um ponto que me faz eu viajar, é um ponto que eu canto, né, com aquela coisa assim, é a certeza, é a demonstração da minha fé perante o meu Pai Xangô. Falando de Xangô, continuando falando essas coisas de Xangô, geralmente as pessoas de Queto, porque agora não cultua, eu não cultuo negócio de Odu, essas coisas, mas essas energias, mas tem nações que cultuam dia 6 do 6, ir lá, fazer comida, pombará, papapá, papapá, papapá. Mandaram uma foto para mim que a porta da caixa econômica estava de fora a fora.
Mas era tanta comida pombara, tanta oferenda pombara, maçã, então tinha uns montes. E aquilo me assustou, entendeu? Aí eu até botei no Face, perguntando o que o pessoal achava, mandaram um monte de coisa. Tem gente que falou, gente, estou botando a porta do banco errado. Esse banco está falido. Né? O outro botou lá, mas tem que entender que o banco só não tem dinheiro, o banco tem muita gente devendo, então muita gente vai lá fazer negócio, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Eu sou da opinião que certas coisas são simbolismo, você botar ali, você botar lá. Eu aprendi com meus antigos o seguinte: Obará é um rei. Até naqueles filmes de época, vocês já repararam que rei não entra na casa de súdito. Eles mandam sempre um representante. Eles passam na porta do súdito, mas não entram na casa de súdito. Então, quando a pessoa vai fazer uma oferenda a Obará, né, eu aprendi, ó, se amanhã depois você quiser fazer, que eu não mexo com isso, mas você quer fazer, você pega, bota numa estrada dentro da mata, num caminho dentro de uma mata, deixa dentro, faz e leva. Porque é mais fácil ele passar por esse caminho e pegar a oferenda do que entrar dentro da sua casa para receber essa oferenda. Então, muita gente bota a comida para o Obará na porta do banco, porque é a casa do dinheiro, é ali onde é que rola a transação de dinheiro. Só que as pessoas esquecem que aquilo é um simbolismo. Se você chegar num banco e pedir 10 mil reais, eles não têm. Vocês sabiam disso? Eles não têm? Muita gente vai fazer transação com o banco fala o quê? Não, o senhor tem que esperar tantos dias para cair na sua conta. Por quê? O banco não tem dinheiro, não fica dinheiro dentro do banco. Eles botam limite. E hoje em dia, com esse negócio de assalto, essas coisas, diminuíram mais ainda esse limite. Então, se enganam aquele que botando certas oferendas na porta do banco, que vai trazer dinheiro, que vai trazer que lá está o dinheiro. Não. Lá tem representação. Seria mais fácil assim, levar e botar lá na Casa da Moeda, que ali realmente tem dinheiro. Ali tem dinheiro. Mas eu acho que ali é meio proibido de botar alguma coisa na porta da Casa da Moeda, entendeu? Então, é a minha opinião. Não estou falando que quem fez está errado, nada disso. Tá? Mas eu acho que deveria se fazer sim, que até muita gente, eu por exemplo, eu não, é o que não, a gente vai aprendendo se está certo ou está errado, se estiver errado também, porque uma vez me ensinaram, não, Joãozinho, para fazer tem que pegar a lua cheia e esperar 6 ondas passar, catar 6 concha para poder 6 punhados de terra, botar numa panela, papapá, papapá, papapá. Eu não vejo mais ninguém fazer esse tipo de coisa, entendeu? Eu não vou entrar em fundamento, em detalhes com respeito a esse ritual, não. Entendeu? Por quê? Porque eu acho, entendeu, que as pessoas estão se perdendo, entendeu? E é que eu falo, a pessoa, para poder agradar certas energias, eu acho que tem que ir mais a fundo, tem que entender o porquê, tem que entender por que está fazendo. Entendeu? É fazer por fazer, porque mandaram fazer, eu acho que fica meio vago, entendeu? Realmente, para mim, fica meio vago. Eu acho que o filho da pessoa entendeu o que está fazendo. Por que que se bota na porta do banco? Por que que faz isso? Por que que é isso? Por que que é aquilo? Por que que é tudo seis? Por que... Entendeu? É o que eu penso. É o que eu penso, entendeu? Então, são coisas que eu acho que foge um pouco da situação, tá? Porque o pouco que eu sei, porque eu cultuo Xangô, eu não cultuo Obará, eu cultuo Xangô. Tem o Xangô que é o verdadeiro dono do dinheiro, então a gente cultua aquele Xangô, faz oferendas bonitas para aquele Xangô, tá? Que para os outros pode ser Obará, mas para mim é Xangô, entendeu? Como eu sei que são 6 absolve, 6 condena e 1 dá o veredito. Por quê? Porque existe o rei de Oió, entendeu? Os outros são súditos. Então eles brigam entre eles, né? Vamos dizer, eles discutem entre eles a situação
daquela pessoa, mas quem bate o martelo é o único. Entendeu? Então, isso tudo, eu acho que está faltando informação. Tá? As pessoas estão fazendo as coisas, mas não sabem por quê, o que que significa, por que que significa. Então, vocês aí que cultuam o Odu, que mexem com o Odu, que mexem com como se diz, meu Deus, com a Balaôs, que cuida de Ifá, essas coisas todas, eu acho que as pessoas que entendem, é muito bonito você explicar, entendeu? É muito bonito. As pessoas podem não concordar ou não aceitar, mas quem domina esse tipo de assunto, eu acho bonito ensinar, eu acho bonito botar para fora. Porque senão a pessoa morre e vai junto. A gente perdeu tanta coisa porque os antigos não tinham confiança em ninguém e foi embora e levou. O baile checa o cabeça e lê. E lógico, na minha nação, além da cantiga, né, que é, a gente fala da cantiga do meu santo, tem uma cantiga que eu gosto muito que é assim, quer ver? Ele é meu Zazi, ele é meu Zazi, ele é meu Zazi Nangolê, ele é meu Zazi. Eu acho essa cantiga também maravilhosa. E é que eu falo, meus amigos, quanto mais vocês me ensinam, mais eu procuro aprender. E o pouco que eu sei, procuro ensinar. Tá legal? E são trocas de informações. Vocês que queiram ligar, falar, não, Pajãozinho, é isso e é aquilo. Eu entendo como até hoje. Fez um ano que eu perguntei no ar, quem pudesse, de que me explicar, por que que Oxóssi é comemorado no dia de Corpus Christi. E se é comemorado no dia de Corpus Christi, onde se faz, se jejua, tá? Porque o que eu sei é a lenda e tal, que Oxóssi prometeu que naquele dia não comia caça, por que que toda casa que vai fazer agora café da manhã e serve o quê? É carne, é isso, é aquilo, se o próprio orixá prometeu que naquele dia não ia comer carne. Então, vocês de quieto, eu não estou desafiando ninguém. Eu só quero uma explicação. Porque em Angola não se festeja Oxóssi no dia de Corpus Christi. Pelo contrário, Angola se festeja Oxóssi no dia de São Jorge e Ogum dia de Santo Antônio. Lógico, isso é mais Bahia. Janeiro, Rio de Janeiro já é mais ou São Jorge é Ogum, São Sebastião é Oxóssi, acabou. Mas Angola não festeja Oxóssi no dia de Corpus Christi. E as nações que festejam Oxóssi, eles são lindíssimos, cafés da manhã hoje, são lindíssimos, entendeu? Porque eu sou de um tempo que não existia café da manhã. Existia casas de Queto, povo de Queto, e um dia antes para lá, fazer aquele ritual todo, fazer o ritual dos grãos, entendeu? Do pão, fazer esse ritual. Hoje eu não vejo, só vejo café da manhã que eu também acho muito bonito. Quando eu vou, eu acho muito bonito, muito farto. As casas de Queto fazem o café da manhã maravilhoso, entendeu? Eu acho muito bonito. Eu, na minha casa, não faço, mas eu acho bonito. Mas eu queria que alguém de Queto chegasse, não, Pajãozinho, olha, eu trago até aqui na televisão para falar, para explicar, ó, é festejado por causa disso. Que, afinal de contas, é rei de Alaquetu. Então, eu só quero passar informação para o povo. Eu não estou aqui desafiando ninguém. Eu só quero passar informação para o povo. Porque é muito gostoso a gente deitar a cabeça nisso e falar, poxa, eu acendo vela por causa disso. Poxa, o santo é comemorado por causa disso. Poxa, a cor de Xangô é por causa disso. Pô, a cor do Oxóssi. É muito bom a gente obter informações. Muito bom. Porque muita gente está largando a religião, gente. Pelo menos as pesquisas que eu faço, muita gente está largando a religião por falta de informação. Sabia? Pajãozinho, poxa, eu estou na casa do santo há tantos anos, eu não sei nem por que eu tenho que botar canjica, então, não tem informação. Então, eu prefiro largar para não ficar perdido. Eu prefiro largar. E é muito triste isso. Não é verdade? É muito triste a gente escutar um negócio desse. Tá entendendo? Então, quer dizer, vamos mudar isso aí. Mas eu continuo perguntando, quem quiser, por favor, entre em contato comigo, vamos conversar, que eu faço questão de falar isso aqui no ar. Tá legal? Tem aqui uma carta. Primeiro eu quero agradecer, tá? Ao Jonas Moraes,
Sempre, sempre querido Pai Joãozinho, adoro e aprendo muito. Estamos no aguardo do livro Cozinha dos Santos, Cozinha dos Orixás, que a gente vai fazer. Beijo, paz, saúde. Jonas de Airá. Jonas, um abração para você também, que a Airá lhe cubra de muita paz, muita, muita prosperidade. Nós estamos, como eu te falei, graças a Deus, o programa levou, tá, e top, graças a Deus, há 10 anos no ar, porque tá top, graças a Deus, né? E a gente está procurando. O livro Cozinha dos Orixás vai sair sim. Foi um erro meu, porque é muita coisa. Eu parei, entendeu? Vai voltar Cozinha dos Orixás, entendeu? E a gente vai fazer um livro onde cada orixá vai ter duas, menos de uma não vai ter. Vai ter uma, duas, três comidas diferentes para cada orixá. Entendeu? Que é sobre comida, é que eu falo. Muita gente hoje em dia está fazendo o quê? Bota um negócio desse tamanho. Não precisa, gente. Está muito caro as coisas. Pode botar um negocinho menor que o orixá vai sentar do mesmo jeito. É igual o roupa de santo, não é verdade? Ninguém... Se o orixá não sabe a diferença da chita pro crivo. Quem sabe somos nós. Porque o luxo do orixá é vaidade nossa, não do orixá. Pode ter certeza disso. Sabe por quê? Você vê um santo tão bonito, não é verdade? Lindo, brilhando, tudo de ouro, aquela coisa toda... Mas a simplicidade as pessoas esquecem. É só olhar para o pé do orixá e está com o pé no chão. É a simplicidade. Significa a simplicidade do orixá. Aquilo tudo que está em cima do orixá é vaidade nossa. É o nosso querer bem e vestir bem aquele orixá. Mas o orixá não faz questão de nada daquilo. Daqui a pouquinho eu volto com mais um quadro do programa Nas Folhas da Angola. E também dia 26, né, que é de Nossa Santana, que é considerada Nanã, a senhora mais velha, né, do panteão, uma madriarca da família Gi, onde essa senhora, você já viu alguém brincando com Nanã? Igual a Vinha, já viu alguém falando de Nanã? Eu quero impor respeito. Essa senhora aqui é lá. Ela séria, soberana, e não gosta de brincadeira. É o que eu falo. Amorixá, e você não vê. Ninguém vê. Você vê alguém brincando com o Nanã? Falando brincadeirinha com o Nanã? Porque ela não passa a mão na cabeça, não. Tá errado, tá errado. E é o que eu falo, gente. São certos orixás que se não sabe mexer, deixa quieto no canto. Não mexe errado, não, porque eles não gostar, não. Não tem perdão. Você não sabe fazer? Não faça, porque se fizer errado eu vou cobrar. Mas dia 26 de junho, que é de julho, né? 26 de julho é dia de Nanã. Tá entendendo? É 26 de julho, não, 26 de julho. E até lá eu vou ensinar vocês simpatizem e agrados para Nanã. Vamos lá, gente. Chegou a hora da nossa oração. Chegou a hora que a gente tem contato com nós mesmos, né? Pedindo para esse povo que está doendo, pedindo pela nossa saúde também, porque o negócio está difícil. É o que eu falo, para você ver. Eu, Joãozinho, eu vivo dia a dia. Você vê, meu plano de saúde aumentou 100%. Era tanto, você botar aí 100% de aumento, eu quase tive um troço. Aí, né? Poxa, eu fui ver o porquê desse aumento. É aumentar no alto do dedo, e aumento na minha faixa etária, porque eu entrei. Eu entrei da esquina da volta. E eu tô sabendo agora que antigamente era faixa etária, de 40 a 50. Então era uma faixa etária. Então você fazia 50, passava por outra faixa etária, quando chegar a 60, passava por outra faixa etária. Agora não. Agora aumento do governo e aumento da faixa etária, quer dizer, 50, 51, 52 vai aumentar. Quando você chegar com 60, você está pagando 3 mil reais de plano de saúde. E eu estou vivendo isso. Mudei de faixa etária mesmo. Mas foi na boca do estômago, 100% de aumento. Então a gente tem que ter saúde, né, meus amigos? A gente tem que ter saúde, muita saúde. Tem que só pede saúde, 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 saúde. Vamos lá, pegar um copinho d'água de vocês?
povo do Oriente, vós que tem o poder, através da luz divina, peço que traga a paz e a cura para esses irmãos que encontram-se com alguma enfermidade, transformando e purificando um simples copo de água em um poderoso remédio da cura. Em nome de Pai Oxalá, salve o povo do Oriente, salve o caboclo sultão das matas. Oxalá que é Pai, tem pena de nós, tem dó. A volta do mundo é grande, seus poderes são maior. Oxalá que é Pai, tem pena de nós, tem dó. A volta do mundo é grande, seus poderes são maior. Na estava cheia, sua gogue lá no mar. Sua gogue estava cheia, sua gogue lá no mar. Nós queremos alcançar as graças de Pai Oxalá. Nós queremos alcançar as graças de Pai Oxalá. E Pai Oxalá, que o caboclo sultão das matas, com todos os caboclos e o povo do Oriente, traga saúde, acalanto e paz para cada um de vocês. Gente, uma pessoa me pediu para falar um pouco sobre o Oxum Apará. O Pará. É uma qualidade de Oxum, para quem cultua a qualidade, é uma qualidade de Oxum guerreira que anda nos caminhos também de Iansã. É uma das poucas qualidades de Oxum que carrega a daga, apesar que o povo hoje bota a daga em tudo quanto é santo, tudo quanto é qualidade. E Oxum é uma Oxum muito guerreira, apesar de ser velha, ela é muito guerreira. Onde ela carrega de um lado a daga, ela carrega do outro lado a bebê. Quando ela tem que guerrear, ela guarda a bebê e guerreia com a daga. Quando ela tem que se ponderar, ela tira a bebê e guarda a daga. É uma lagoa. O Oxum Apará é uma lagoa. Você olha assim, é aquele lindo. Se jogou, tem uma grande correnteza ali embaixo. Tanto que o povo do Oxum Apará são pessoas constantes. Ao mesmo tempo que estão rindo, ao mesmo tempo estão atacadas. São pessoas difíceis de se lidar, mas são pessoas maravilhosas. São pessoas que tiveram que largar tudo para ir em prol daquela coisa, aquela pessoa larga. Mas são pessoas difíceis de se lidar, justamente por ter um temperamento muito forte. Oxum Apará é uma qualidade do Oxum, que era um filho igual. Ela é usar uma conta vermelha e uma conta amarela, e as roupas dela também. Tem muita gente até que bota cobra em cima dela, que também é normal. Oxum Apará é uma Oxum e dificilmente faz o ato do banho, porque ela, por ela ser muito guerreira, ela não faz o ato do banho. Quando ela faz de pé. Oxum Apará, uma santa, que se você vê ela dançando, ela meia, não é tão mole quanto as Oxum. Ela é uma Oxum que você vê que ela está sempre o tempo todo guerreando. É como as águas do rio, sempre em movimento. E não são movimentos tranquilos, são movimentos fortes, entendeu? Pessoas do Oxum Apará é a mesma coisa. Pessoas do Oxum Apará, elas tiverem que enfrentar, elas enfrentam. Porém, elas dão aquele de repente, mas depois elas calculam o que elas vão fazer. São amigas, companheiras, são ciumentas, são pessoas difíceis, porque quando cria, né? Pessoas do Oxum Apará, quando cria um negócio na cabeça para se desfazer, é difícil. É difícil desfazer da cabeça dela. Quando ela tira o negócio, quando cria uma situação, é difícil desfazer.
Mas é uma qualidade de Oxum que hoje em dia, né, é muito cultuada no Rio de Janeiro, Oxum ao Pará. E, sinceramente, meus amigos, é uma das santas que eu acho mais linda do mundo. Porque você vê aquela mulher tão sensual e tão guerreira ao mesmo tempo. Muito bonito. Salve nossa mãe, Oxum ao Pará. Tá legal? Bem, gente, outra coisa que eu vou falar com vocês. Eu, Joãozinho de Xangô, sobre um tempo que a gente via a qualidade do santo nas cores, a gente via a idade do Iaú na roupa, a gente via a simplicidade do santo na dança. E você via que tinha ali 10 Oxós, mas cada um do seu jeito, cada um fazendo uma coisa diferente do outro. Hoje está me assustando. Você não sabe o que é Oxum, o que é Oxóssi, qual é a qualidade, qual é, como é que é, porque eu outro dia vi, como eu falei, outro dia, ele me chamou de roxo. Mandaram uma foto para mim, me chamou de roxo. As pessoas já mandaram para mim uma foto do Oxum toda de preto e amarelo. E essas coisas estão me fugindo um pouco a ideia, sabe? Está fugindo a ideia, porque, por exemplo, muita gente bota fitinha na barra da saia, né, como adorno, como enfeite. Na minha casa, na nação que eu cultuo, na nação de outras nações que cultuam os antigos, aquilo significava os anos de santo que a pessoa tinha. Hoje não, hoje é enfeite. Então, é que eu falo, isso depende, eu acho que depende, não é só do Iaú. Depende do zelador, o zelador chegar com seus iaús, sentar, conversar, passar informação. Entendeu? Porque as pessoas estão perdidas e acabam indo para o Face, indo para a internet. Está entendendo? Como você vê, uma pessoa chegou, me ligou: ah, Pai Joãozinho, eu queria saber do senhor se eu realmente sou do Oxum. Se eu não sou, porque eu fui de uma casa há muitos anos, eu era do Oxum, virava Oxum. Eu me aborreci com aquela casa, estou na outra, já fui. Eu sou do Oxóssi, mas o Oxóssi não vira, quem vira Oxum. Eu quero saber se eu sou do Oxóssi ou sou do Oxum. Gente, e eu falei para a menina: olha só, isso aí a gente tem que ver no jogo. Eu não posso chegar para você, não. Não, você é do Oxum. Não, eu não sei fazer nada sem jogo. Eu não tenho isso comigo, como muita gente fala. O senhor olha para mim e o senhor me dá que santo. Olha para mim, Pai Santo. O senhor acha que eu sou de que santo? Foi teu show, já lá. Mas Pai Santo, minha filha. E as pessoas vão criar aquilo, né? Todo gordo de Xangô, toda peitura de Iemanjá, toda aleijada de Ovalu. Aleijada não, que é horrível isso, né? Defeito físico. Entendeu? Toda mulher doida de Iansã. Gente, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas as pessoas botam aquelas... Faz rótulo, não é verdade? É toda pessoa feia do sangue. Como vocês estão querendo me matar? Mas não sou eu não, tá, gente? É o povo que fala. Todo gordo é de Xangô. Né? É gordinho? É de Xangô. Não tem jeito. Tem um problema físico? É do Amor. É racista? É de Nanã. É peituda? É de Amanjá. São rótulos que o povo coloca. E orixá, pra ele, orixá é matéria. Eu conheço gente maior do que é do Amor. E conheço gente que é isso, ó. É mais pequeno que é meu dedo. É de Xangô. Sabe por quê? O orixá, não importa se a gente é gordo, se a gente é magro, se é preto, se é branco, se tem essa opção sexual. Para o orixá, nós somos matérias. E que eles dão graças a Deus e nos agradecem por deixar a gente, eles virarem nessas matérias para poder dar paz, saúde, prosperidade, harmonia e ajudar a todos vocês. Daqui a pouquinho eu volto com mais um quadro do programa nas Folhas da Andorra. Gente, está chegando o final do programa, não é verdade? E eu também estou vendo direitinho, tá, gente? Porque a gente agora vai... Prometo a vocês que o programa vai dar uma guinada muito grande. Depois de agosto, eu prometo a vocês que o programa vai dar uma guinada muito grande.
Mas eu também quero conversar com vocês que estão aí, ó. Você que está aí nessa crise, passando a mão na cabeça, sem saber o que fazer, as contas sendo acumuladas, né? Eu só peço um negócio a você que está nessa situação. Não adianta o desespero, não adianta a revolta, não adianta ficar parado também. Você tem que manter o seu equilíbrio. Porque se você não manter seu equilíbrio, sabe o que vai acontecer? Nada vai conseguir se ajeitar. Nada vai conseguir ir para o seu eixo. Porque se você que está com essa situação começar a ficar desequilibrado, automaticamente, o que está em volta não vai se firmar, não vai se encaixar. Sei que é difícil manter o equilíbrio numa situação de você olhar para a tua mesa, tá lá, conta de luz, aluguel, telefone, blá, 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 tudo atrasado. E você olhar para um lado, olhar para o outro, cadê o dinheiro? Eu sei que é difícil. Mas o que que acontece? Nós somos feitos de energia. E a energia negativa que toma conta dessa situação, em vez de ajudar, só atrapalha. Então, meus amores, pega a fé de vocês, procura manter o equilíbrio de vocês para essa fase ruim passar. Porque vai passar. Não há mal que sempre dure, não há bem que não se acabe. Não é verdade? E vai passar. Agora, o que vocês precisam é ajudar vocês mesmos a passar por isso. Tá entendendo? Não fica aí derrotado, não se sinta. A maioria das pessoas que estão passando por uma situação, a primeira coisa que tem é ficar com vergonha, porque está com a conta atrasada. Meu Deus do céu, não faça isso. Sabe por quê? Quem é que está com a conta em dia? Pode não se ter dívida. Graças a Deus, como eu escutei do filho de santo meu pai, eu não tenho dívida. Eu não tenho dívida. Eu tenho as contas do dia a dia para pagar. Entendeu? Mas tem as contas do dia a dia para pagar que tem que correr atrás. Que graças a Deus está aí andando. Então, meus amores, você que está nessa situação, não deixe o desânimo tomar conta de você, não. Para poder justamente ficar no equilíbrio. Ficando no equilíbrio, eu tenho certeza que algumas portas vão se abrir. Eu tenho certeza. Tá legal, meus amores? Eu, Joãozinho de Xangô, é que eu falo, eu vou ser eternamente grato a vocês por vocês permitirem entrar na casa de vocês, por vocês permitirem eu sentar aí na sala de vocês e a gente bater esse papo maravilhoso. Não é verdade? Porque, afinal de contas, eu sou ser humano igual a vocês. Eu também tenho problemas, eu também tenho dívidas, eu também corro atrás, eu trabalho muito para manter o meu equilíbrio. E tem época que eu como zelador, como vários zeladores, quer dizer, todos os zeladores, não vários não, todos os zeladores, também tem seu momento de desequilíbrio. Nós somos seres humanos. Nós somos, ó, carne e osso. Muita gente me procura, muita gente me encontra e fala, ah, eu sou igualzinho na televisão. Eu falo, gente, mas por que eu na televisão você de um jeito e fora da televisão você outro? Lógico, eu não vou ficar aqui de cara feia e eu tenho minhas contas para pagar. Não, eu estou aqui para pegar a energia de vocês e passar a energia para vocês. Que é muito gostosa essa troca de energia. Mesmo sem nunca ter falado com a maioria que está aí me assistindo. Mas essa troca de energia é muito bom. Para vocês terem uma ideia, a troca de energia é tão gostosa que um dos bons dias que eu dei no Face teve para mais de 5 mil visualizações. Mais de 5 mil de pessoas escutando o que eu falo, para mim é tudo. Essa energia é muito gostosa. Eu dei ele lá, pô, Pai Joãozinho, sua palavra caiu como luva. Pô, Pai Joãozinho, o senhor me ajudou. Parabéns, Pai Joãozinho. Isso é uma energia positiva muito grande para mim. E eu não quero que você sinta aí também. Eu sei que não está fácil. Eu sei o que é você pegar uma conta e não ter dinheiro para pagar. E é que a minha pombagira fala. Quer saber se tem gente em volta de você? Dá uma festa. Com tudo arregado. Vai estar gente assim. Ó. Você quer saber se tem gente em volta de você. Você quer saber se tem amigo? Se joga numa cama e diz que está com problema de saúde muito sério. Você vai contar nos dedos quantas pessoas vão estar ali do seu lado. Quer pegar o telefone? Ui, tá melhor, tá tudo bem?
Mas ir lá perguntar assim, você quer que eu faça uma comida para você? Você quer um remédio? Você quer alguma ajuda? A gente conta no dedo, não é verdade? A gente conta no dedo. Então há uma diferença muito grande entre ser amigo, ter amigo e ter pessoas em volta de você. Porque eu, Joãozinho, graças a Deus, mas graças aos meus santos, graças à minha pombagira, eu bato no peito e falo, eu tenho amigos. Basta dizer que um grande amigo meu, que fez aniversário essa semana, esse mês, que é o Juarez, ele é meu amigo há 36 anos. E amigo mesmo, daquele que fala, João, você está errado. Eu discuti porque eu sou teimoso, né? João, você está errado, você está... Entendeu? Isso é amizade. Hoje eu bato no peito e falo, tem pessoas que estão do meu lado por amizade, por respeito, entendeu? E é muito gostoso, é muito gostoso. Lógico, de 5 mil, eu conto os 30. Mas para quem não tem, tem gente que não tem nenhum. Então eu que falo que tenho uns 30, eu estou feliz da vida. Eu estou feliz da vida. Então é o que eu falo, meus amores. O que você precisa fazer é levantar essa cabeça. Não deixe essa energia tomar conta, não. Não vale a pena. Se valesse a pena, eu estava aqui fazendo o programa toda semana chorando. Eu falando as lágrimas correndo. Não vale a pena. Tá legal? Sabe por quê? A vida é para ser vivida. Tá passando um pedaço difícil, mas não deixou de viver. Tá bem? Também não deixou de viver. E é que eu aprendi com meus antigos. Sempre olhando para frente. Pessoas que caminham para frente, olhando para trás, dá de cara no primeiro posto que encontra. Esquece o passado. Esquece. Não viva o passado, esquece, lembra o passado, mas viver não. E vamos olhar para frente, foco para frente. Sabe por que cavalo anda certo? Porque ele bota o aquilo nele e ele não consegue olhar para os lados, ele olha para frente. E é o que você tem que fazer, olhar para frente. Se encher de energia e olhar para frente. Eu tenho certeza que você vai achar mais caminhos. Eu tenho certeza que vocês aí que estão numa situação difícil vão achar uma brecha e vão em frente. Porque eu sei que o mundo está difícil. E se a gente se entregar, vai ficar pior ainda. Pegaram o copinho d'água de vocês? Pegaram para a gente fazer a nossa oração final? Xangô, meu Pai, Senhor do meu destino, aquele que tem o poder de separar o bem do mal, livrar-me da inveja, do olho grande, das doenças, das injustiças, que aflora a cada dia que se inicia nessa terra de meu Deus. Com o seu poder e o seu machado, dá-me forças para levantar-me todos os dias com saúde, disposição, coragem e fé. E com a certeza que voltarei para casa e ficarei em casa sob a proteção dos orixás, é que eu não canso de dizer que o Senhor é o dono do meu destino até o fim. E se um dia eu perder a fé no meu Senhor, rolai esta pedreira sobre mim, meu Pai Xangô. Que esse mês de junho, que já está praticamente no final, que sirva de meio de equilíbrio para tudo de vocês. Que meu Pai Xangô, que minha mãe Oxum e todos os orixás abençoe a cada um de vocês. Que o Pai Oxalá esteja sempre jogando o manto branco dele, na casa de cada um de vocês, trazendo paz, prosperidade, união, amor, saúde e tudo de bom. Mutumbá para quem é de Mutumbá, Calofé para quem é de Calofé, Mucuyu para quem é de Mucuyu e Saravá para quem é de Saravá. Semana que vem eu estou de volta com mais um programa nas Folhas da Angola. Um beijo no coração de cada um de vocês e até lá.